Não vou interferir. Mas há uma coisa.
Não cometa os mesmos erros novamente. Mantenho-a de pé. Venda toda essa terra, venda a casa. E se lhe der algum lucro material, pague o que puder das velhas dívidas. Adeus, gente. Dizer. Temos alguns poços a perfurar no vale. Talvez. Está perguntando se quer um emprego? É justamente isso que eu queria dizer. Não, Jim. Há muitas fontes ricas por aí esperando por mim. YB853, TV Gazeta, Canal 11, São Paulo. O Heavy invade a tela da Gazeta com Hanoi Rocks, Section e Ted Nuggets, agora no Clip Trip. E logo a seguir, veja TV Mix 4.